sobre povoados. Agora são mais 500 novos prazos criados por chefes internacionais, novos inspetores e novas opções de canais de alto custo. Eu assumi um compromisso com a Dança, que está sempre ao seu lado, pronto para colocar à sua disposição nossas vistas de serviço. E esse compromisso eu assino embaixo. Da colégio autoridade. Thank you.
Cristiano dos Passageiros. Boa tarde. Sejam bem-vindos ao bordo da nossa presença. Vista a TNZ, eu estou 3893 com destino a Salvador de Escalas em Recife. Estamos lá na Pula de Recife, subindo para 31 mil pés em relação ao nível do mar. Vem aqui está o nosso enquecimento. Sempre nota. É bom? Estamos estimando o nosso pouso para 13 horas e 40 minutos. Hora local, tempo condicionado ao tráfego aéreo. Porém, pelo último boletim meteorológico, Recife com tempo encoberto, chuva leve e temperatura estável em 24 graus. Esta tripulação em nome da Tania Zero tem a satisfação de ter os abortos e rever nos próximos voos. Deus abençoe, obrigado a todos, uma boa viagem.